A Receita está nos dando o caminho da declaração pré-preenchida. A assinatura GovBR é estabelecida em três níveis: o nível bronze, prata e ouro. Quem está no nível ouro ou prata consegue, através do ambiente da Receita Federal e a assinatura Gov num desses dois, baixar a sua declaração pré-preenchida. E aí eu tenho que fazer o quê? Confirmar se aquilo que a Receita Federal tem de informações é verdadeiro. Porque não é comum, totalmente fora da realidade, existirem informações divergentes. É normal acontecer. Não é normal 100%. Mas às vezes uma informação ou outra passou da empresa para a Receita Federal que não estava correto. Então eu tenho condições de retificar isso, de consertar isso. E existem outras informações que a Receita Federal não tem conhecimento imediatamente. Como, por exemplo, se eu comprei ou vendi um imóvel, dependendo do valor, o cartório passa as informações para a Receita Federal. CPF tal comprou, CPF, CNPJ tal vendeu. Mas as informações de custo daquele imóvel de quem vendeu, informações outras de benfeitorias que porventura fiz e aumentei o custo do meu imóvel, a Receita só vai ter quando eu fizer a declaração do ganho de capital. Então hoje, mais de 50% a Receita nos dá através da declaração pré-preenchida, mas não é e nunca será, na minha concepção, 100% do valor. Exemplificando, você comprou um carro por R$70 mil e vendeu esse carro depois por 80. A Receita Federal tem essas informações que você comprou e de que você vendeu através do documento, daquele recibo, antigo recibo, né? Porque agora é tudo eletrônico. Mas essas informações, até chegarem na Receita Federal, ela não vai estar dentro da sua declaração pré-preenchida.